duvido que você já comeu o tomate assim. Primeiro eu vou tirar toda a polpa dele. Agora eu vou misturar creme de leite, requeijão cremoso, parmesão pode ser esse mesmo de pacotinho e alho em pó. Vou misturar isso tudo bem até formar uma pastinha e então eu vou preencher todo o tomate com essa pastinha. Depois eu coloco mussarela ralada, um pouco de orégano, coloco num tabuleiro ou num refratário, coloco azeite e levo pro forno 200 graus até gratinar. E agora esse foi o resultado, sério, fica muito bom. Até se você não gosta de tomate, tenho certeza que você vai gostar dessa ideia.